meus amigos, em fim de contrato com o Botafogo, o goleiro Gatito Fernandes ainda não foi procurado para uma renovação e desde julho já pode assinar um pré-contrato aí com qualquer equipe do mundo. Gatito tem 36 anos e por uma questão de identificação com o Botafogo e respeito à história que construiu lá, negou todos os contatos, até do Vitória também, para a temporada 2025. Isso mesmo, o Vitória tentou a contratação do goleiro Gatito Fernandes, paraguaio, que jogou contra o Brasil, a seleção brasileira, e ganhou. Então o paraguaio já vestiu a camisa do Vitória. Vale lembrar, né, que ele vestiu em 2014, 2015, foram 43 jogos pelo Vitória. Seria uma baita contratação, mas no momento está difícil. Confira aí o que o Fábio Mota falou junto com o governador da Bahia. Deixa seu like e se inscreva. De inclusão social, nós aqui temos um projeto social, nós temos 12 mil meninos vinculados ao Vitória que recebem 5 mil refeições todos os dias, nós estamos obrigados a dar escola e aí a gente está em conversa com a secretária Luiz Marinho sobre a orientação do senhor para a construção da nossa escola aqui do lado direito. Nós temos aqui o projeto Vitória Cidadania, são 400 crianças do bairro que recebem aulas de basquete, também fardamento, kit de alimentação, e queremos ampliar. Eu acho que o Vitória é muito mais que um clube de futebol. O Vitória é um exemplo de inclusão social para o Brasil todo. Nós concluímos a nossa academia do Leão. Hoje a gente tem 400 crianças fazendo aula também na academia do Leão. Começamos o nosso CT feminino, onde vai ser a futura escola do Vitória. E essa é a ideia. Eu sou presidente até dezembro de 25. O grande legado que eu vou deixar aqui não será o título do campeão brasileiro da Série B. É o único de 125 anos. Não será o título de campeão baiano depois de 7 anos. Com certeza vai ser essa obra social, o aumento da estrutura do clube, para que nós possamos, assim, com estrutura forte, sendo forte, cada dia maior e alavancar grande sofrimento. Então, governador, hoje é dia de agradecimento. Muito obrigado por tudo que o senhor tem feito pelo Vitória, além de ser um torcedor ferrenho, está sempre aqui com a gente. E que a gente, a partir de hoje, vamos para o campo também fazer a nossa alavancada e sair da situação que nós estamos no futebol. Muito obrigado.